E aí galera, beleza? TTutor na área trazendo mais um vídeo pra vocês. Hoje galera, quero trazer pra vocês aqui um vídeo bem rápido de uma solução para se caso o Chrome não estiver abrindo no seu computador, ele passar a abrir. Vamos lá então? Bom, então a primeira solução é você clicar com o botão direito em cima do navegador Google Chrome e vir até Chrome novamente, mais um botão direito, clique em propriedades. Bom, aqui você vai vir até compatibilidade. Bom, aqui então você vai clicar em executar este programa em modo compatibilidade. Marque a caixinha e aqui você coloca o Windows 7. Feito isso então, você clica em aplicar e dá um OK. Se você estiver no Windows 7, você pode marcar para executar com compatibilidade o Windows XP. Eu acredito que no Windows 7 vai funcionar também. Bom, feito isso então, você dá um OK. E agora o que você faz? Você vai pressionar a tecla Windows mais a letra R e vai digitar porcentagem appdata porcentagem. Aqui então você clica em appdata, vem até local, aqui você vai vir até Google, em seguida Chrome, aí aqui você vai vir até user data, e aí aqui você vai vir até a pastinha chamada default. Feito isso então, aqui você clica em cima dela e clica em renomear. Aí você pode colocar default 1, default 2, enfim, ou você pode também colocar traço old, que seria a gente está identificando essa pasta como uma pasta antiga. Então o que você vai fazer? Você vai abrir o Google Chrome, ele vai ser reiniciado, e o que acontece? Como você pode ver, ele está zerado aqui, né? Então ele é zerado, todas as configurações, é restaurado ao padrão de fábrica. Pode ver que nem o login ele vai ter. Bom, então como você pode ver, foi criada uma nova pasta aqui com o nome default. Essa pasta ela está zerada também, ela está apenas com 8 megas, enquanto a outra já estava com 843 megas. Então, zerou todas as configurações e o Google Chrome voltou a abrir, tá? Bom, então é isso que eu queria mostrar para vocês nesse vídeo. Eu espero que vocês tenham gostado. Você vai reiniciar o Google Chrome e vai conseguir estar iniciando ele de volta e estar utilizando de uma forma muito simples. Se você gostou desse vídeo, clica no botão gostei. Se for novo por aqui, então clica no botão inscreva-se. A gente está trazendo mais vídeos esse ano de solução de problemas. Eu quero trazer ainda mais, tá, para vocês. E é isso. Se você está gostando desses vídeos, clica no botão inscreva-se aqui no canal, que é a forma que eu identifico que vocês estão gostando. E também comenta abaixo desse vídeo e clica no botão gostei. Assim você me incentiva a trazer mais soluções de problemas. Em breve, o seu problema vai estar resolvido aqui no canal com os vídeos, beleza? Então é isso, um grande abraço, nos vemos como sempre em um próximo vídeo. Se você quiser restaurar os dados, você pode copiar essa pastinha aqui para dentro, mas provavelmente vai voltar o erro, porque o erro poderia estar nessa configuração que está dentro do seu Chrome, beleza? Então um grande abraço, por hoje é só, eu fui, valeu, tchau!